Salve nerds, galera, no vídeo de hoje, Shumatsu no Valkyrie, teorias, dúvidas e curiosidades, e no vídeo de hoje nós vamos continuar falando aí sobre aquele quadro, né, desse canal, que é personagens que poderiam aparecer em Shumatsu no Valkyrie lutando no torneio, né, tanto do lado dos humanos quanto do lado dos deuses, tá? E nós temos aqui um vídeo especial. Aqui no vídeo passado, que se eu não me engano foi o vídeo 10 dessa categoria aqui, foi alguém que tinha comentado lá, eu não lembro agora o nome, mas eu vou deixar aí o print na tela, que basicamente a pessoa tinha falado lá, tinha dado a ideia de colocar só personagens do folclore brasileiro, vai, meio que um desafio, por assim dizer. Então nesse vídeo especificamente eu vou trazer 3 personagens do folclore brasileiro que poderiam lutar em Shumatsu no Valkyrie. Seja no lado dos humanos, seja do lado dos deuses, beleza? E eu vou dar meu jeito aqui de fazer eles encaixarem questão de poder em Shumatsu no Valkyrie, tá? Spoiler, o último ficou bem legal, tá? Então, sem maiores enrolações, vambora pro vídeo. Primeiramente, vamos começar aqui com um deus. Pois é, vamos começar aqui com um deus chamado Catu. Ele é um deus aqui da cultura brasileira, que ele tem um paralelo grego, que acho que é o deus Carpo, se eu não estou enganado, onde basicamente ele teria aqui, ele referencia o outono, vai, a referência dele seria o outono. E esse deus é muito interessante, porque eu pensei num jeito dele funcionar aqui em Shumatsu no Valkyrie, que seria basicamente ele tendo habilidades, tipo uma Nami do One Piece, só que mais mortal. Ele é como se fosse a Nami, só que mais mortal. Por quê? Ele teria uma espécie de arma, né, sagrada, uma espécie de cajado, um bastão, que teria habilidade ali, que ele poderia usar algumas habilidades do cajado para manipular o clima, tá? E aqui é interessante, porque o cara lá tinha deixado um link, né, e eu peguei todas as informações do que eu tô trazendo aqui do link especificamente, tá bom? Vale citar aqui. E acontece que naquele link, ele tá sendo apresentado ali, o Catu, né, como algumas coisas relacionadas, tendo alguns paralelos ali em relação ao outono. Alguns deles, por exemplo, aquele vento, né, aquele vento forte que bate, né, durante as manhãs, por exemplo, né, a queda súbita de temperatura, a aparição de nevoeiros, né, até mesmo alguns casos de geadas, né, e de neve também, rajadas de neve, geada, também tem relação com esse deus Catu. E acontece que dá pra você fazer isso se ele tivesse ali uma arma climática, tá ligado? No caso aqui, um bastão, né, ou um tipo de cajado, que ele poderia usar pra lutar. Ele seria um artista marcial, mais assim, tipo um Qichi Huang da vida, só que com uma arma. Ele tá mais pra Lubu, na verdade, mas não tão parrudo, né, menos parrudo, vamos dizer assim. E, basicamente, a maioria das coisas que ele faz são, vamos dizer assim, peças, né? Ele meio que atrapalha o adversário com as suas técnicas ali, né? Criando rajadas de vento, de alguma forma ali criando nevoeiros para se ocultar e atacar de surpresa em pontos cegos. Mas ele tem um golpe especificamente, uma técnica que seria muito perigoso. Que seria a habilidade dele diminuir a temperatura da arma dele. Tá ligado? Seja que é o cajado barra cetro ali, ele poderia basicamente ali diminuir a temperatura de um lado específico ali e cutucar a pessoa, né? Acertar a pessoa com a arma dele, e essa parte da arma geraria ali um congelamento aonde encostasse, um congelamento súbito, como se fosse... esqueci o nome, como se fosse nitrogênio líquido, sabe? Como se aquela região tivesse sido acertada ali por nitrogênio líquido. Então seria bem perigoso, assim, especificamente. Fisicamente ele não seria tão poderoso assim, tá? Não seria tão parrudão. Ainda seria tudo trincadão, como todo mundo é em Shumatsu no Valkyrie, né? A maioria dos competidores são assim até agora. E não seria muito diferente, mas não seria grandalhão, né? Seria ali um cara com porte mediano, vamos dizer assim. Mas o perigo mesmo seria a sua arma sagrada. A sua arma seria a coisa mais perigosa ali pra se lidar, né? Porque ele faria todo tipo de coisa enquanto estivesse empunhando aquela arma ali. Então achei um paralelo bem interessante, assim, dele poder fazer vários movimentos de ludibriar o adversário, e se necessário, ele consegue ali desferir um golpe muito
poderoso, né? Um golpe quase que mortal, dependendo de onde pegar, que seria congelar ali uma parte do corpo do cara, né? Depois a gente tem aqui agora um humano. Pois é, um humano, pero no mucho, mais ou menos. A gente vai falar aqui de uma cultura, vamos dizer assim, né? Uma lenda do Piauí. Pois é, fui um pouco longe dessa vez. Que é o Cavaleiro Branco. Olha que loucura, cara. Eu tirei, sei lá, eu peguei da Deep Web desse negócio aqui, esse personagem. Bom, por que eu coloquei ele do lado dos humanos, né? Primeiro vamos à lenda, né? O Cavaleiro Branco, ele seria uma espécie de assombração que aparece lá no Piauí. E basicamente ele é responsável por guiar as almas para o outro lado. Seria mais ou menos essa função que ele faria na lenda dele, né? E no caso, ele impediria que a alma fosse para um mau caminho, ou talvez para um lado errado, sei lá. Não sei como explicar exatamente, mas seria mais ou menos nesse contexto. Mas basicamente aqui em Chumaço Noval eu queria dar uma boa mexida na história dele, tá? Primeiramente que esse Cavaleiro Branco, ele teria um passado, mas ele não teria um nome. Ele já foi humano um dia, mas ele morreu. Inclusive, é óbvio, o cara é uma assombração, obviamente que ele foi vivo em algum momento. E nesse caso aqui, qual que é a ideia? Ele morreu protegendo uma pessoa, por exemplo, de um ataque de uma criatura do submundo. Uma criatura que estava aleatoriamente aqui, tá ligado? Igual como foi lá o caso do Tiu, por exemplo. E ele consegue salvar aquela vida, mas ele morre no processo porque ele não tem como lutar contra uma criatura sobrenatural de frente. Não rola, né? Teoricamente falando. E aí, quando ele vai para o outro lado, ele descobre que... como é que funciona essa questão aí, né? Do conceito base ali de que quem tá do outro lado tem meio que superior, vamos dizer assim, a quem tá do lado de cá, né? As questões materiais meio que não funcionam, né? Em quem tá no outro plano, no além. E ele usaria esse conceito para voltar pra Terra e agir como se fosse uma espécie de super-herói, utilizando ali o fato de ele estar do outro lado, né, agora, para conseguir, de alguma forma, combater essas criaturas, né, do submundo, sacou? Que atacariam eventualmente aqui as pessoas, né, no nosso plano. Seria um negócio bem, bem interessante, assim, um negócio meio super-herói, né, um negócio meio de super-herói aqui, se for parar pra pensar. E um detalhe interessante seria o volume dele, cara. O volume dele é uma das coisas mais legais que eu já pensei. Eu não sei se eu já falei desse tipo, desse conceito aqui em algum vídeo aí de teorias, dúvidas e curiosidades, mas basicamente é o conceito de que o volume dele, usando o laço dele, seja pra prender o cara ou simplesmente pra resvalar no inimigo, ele tiraria os poderes divinos, os status divinos do deus que ele enfrentasse. É isso aí. Pois é, esse volume é extremamente quebrado, mas não é infalível, tá? Eu deixei bem balanceado até certo ponto, porque a ideia dessa gag desse personagem é que, como os deuses são muito arrogantes e se acham demais, né, principalmente, ele nerfaria o deus até o nível humano, sabe? Ele colocaria o deus numa situação onde ele é frágil, onde ele é suscetível à derrota de fato. Não só vamos dizer assim, pelo adversário que tá ali, mas por qualquer humano, tá ligado? Qualquer um poderia derrotar aquele deus naquele momento, sabe? Isso seria muito interessante, talvez bloquear alguns poderes, assim, como por exemplo, aquele negócio de modificação corporal do Zeus, talvez fosse uma coisa que não funcionaria, né? Enquanto ele tivesse sob efeito desse laço e tal. O problema seria pegar o Zeus, né? Isso aí tem que combinar que seria um problema, né? Mas enfim, o que eu tô dizendo aqui, o core do negócio é que se esse laço, né, se essa corda encostasse no adversário, ele poderia ficar ali sem a sua divindade. E assim ele seria suscetível aos ataques aí do Cavaleiro Branco, tá ligado? Seria muito interessante esse negócio e seria uma luta muito diferente, sabe? Tipo, um deus contemplando sua própria falha, sua própria queda, sua própria derrocada. E tendo que se virar nos 30 pra se superar, basicamente, né? Porque é uma coisa que até então os deuses ali de Chumaço Noval que nunca estiveram nessa posição, sabe? Tipo, ah, perdi meus poderes, saca? O que eu faço da minha vida agora? É uma parada que seria bem legal aí de aparecer. Eu não duvido que isso venha acontecer em Chumaço Noval, que não. É um aspecto que pode aparecer, talvez até em breve, em Chumaço Noval, tá? Mas isso aí é papo
pra um outro dia, né? Não é pra agora não, tá? E pra finalizar, a gente vai falar dele, né? Um dos deuses da cultura brasileira mais conhecidos e também um dos mais poderosos, que é o Tupã. Eu já falei aqui do Caramuru, né? Nesse tipo de vídeo aqui, falando de personagens que poderiam aparecer. E eu tinha falado lá que a questão dele usar arma de fogo e tal, o lado humano, no caso do Caramuru, né? Ele tem associação direta com o Tupã, né? Por causa da explosão, do barulho da arma e tal. Mas esse Tupã aqui, ele vai usar o som de um jeito diferente, tá? Pois é, esse Tupã aqui que eu inventei do nada é meio doido. Porque, primeiramente, ele seria sim um paralelo com os Zeus, tá? Assim como o pessoal também associa o Tupã aos Zeus, né? Inclusive na DC a gente viu que o pessoal pegou, né, o panteão brasileiro aqui, meio que fez um paralelo ali. E fizeram ali o panteão brasileiro ser meio que amigo do panteão grego em algum momento da história e tal. Foi bem louco. E no caso aqui desse Tupã, ele é um deus porradeiro igual aos Zeus, de Chumaço da Valkyrie. Ele é exatamente igual nesse sentido. Ele não tem aquela modificação corporal medonha, ele seria um cara mais parecido fisicamente em porte com o Shiva e não com os Zeus. Porém, ele teria uma habilidade muito interessante de porrada, que é o seguinte: sempre que ele dá impulso para correr, socar, chutar e etc., ele quebra a barreira do som. Exatamente isso. E vocês, provavelmente aí, quem já viu One Punch Man, já fez uma associação com um personagem de lá, que é o Sonic da velocidade do som, que é um personagem que se movimenta, né, na velocidade do som, podendo até quebrar a barreira do som, inclusive, né, gerando um barulhão. E esse barulho ele pode usar, inclusive, para incapacitar os seus inimigos. E é uma coisa que o Tupanda aqui também poderia fazer. Só que mais do que isso, né, porque os golpes, né, os chutes e os socos dele também gerariam essa quebra. E é algo violento, cara. É um impacto realmente muito grande que ele pode causar. A gente já teve um gostinho disso com o Raiden, quando ele deu aquele golpe no Shiva, que estourou os braços dele, né? Do Shiva. Basicamente, é um golpe, assim, muito perigoso. Realmente é algo bem forte. Então, é interessante. Ele seria um deus porradeiro. Ele não teria aquela super técnica dos Zeus de parar o tempo, ou a forma de Adamas. Mas só essa questão aí da barreira do som já é um negócio bem forte. Ele já dá dentro com um monte de gente aí em Chumaço no Valkyrie, tá? E detalhe, no mano a mano. Tupã, super porradeiro, ativar. O bagulho ficou doido aqui. Pois é. E esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí, os comentários são de vocês. Se inscrevam, compartilhem. Taverna do Bacon. Link na descrição. Eu vou ficando por aqui. Valeu, nerds. Fui.